Meu nome é Maria Olívia Oliveira Lavinsky. Eu sou de Ilhéus e me considero neta do Cacau. Eu voltei aqui para fazer um documentário para divulgar e mostrar no mundo inteiro o que está acontecendo aqui na região cacaueira depois que os fazendeiros resistiram e aprenderam a lidar com a vassoura de bruxa. Hoje eles produzem o melhor que existe no chocolate, o chocolate artesanal. Delicioso, sabor indiscutível. Vamos conferir? Antes das entrevistas, quero mostrar um pouco de Ilhéus. Conhecida como a Princesinha do Sul, é uma das cidades mais belas do mundo, localizada no sul do estado da tão decantada Bahia. Foi batizada pelos portugueses em 1535 como São Jorge dos Ilhéus, devido à quantidade de ilhas encontradas no litoral. Há 200 anos, Ilhéus foi o primeiro produtor de cacau do mundo. Em 1920, exportava cacau já para diversos países. O primeiro porto ficava na Baía de Ilhéus. Foi uma época de muito luxo e riqueza, até o evento da vassoura de bruxa, que iniciou em 1989. Devido a alterações ambientais ocorridas na Baía de Ilhéus, foi inaugurado o maior porto exportador de cacau do Brasil em mar aberto, em 1971. A seguir, pessoas dançando ao ritmo de um famoso trio elétrico em direção à Catedral São Sebastião para a lavagem das escadarias. Subindo o oiteiro de São Sebastião, vimos a capela Nossa Senhora de Lourdes, belíssima. Do alto do oiteiro se tem uma vista fantástica das praias. A estátua do Cristo é uma réplica da estátua do Cristo Redentor do Rio de Janeiro, em escala menor. À esquerda, vemos a Praia da Concha, no Morro de Pernambuco. Abaixo, a ponte recém-inaugurada em 1º de julho de 2020, que liga Ilhéus ao continente, passando pelo aeroporto e indo em direção às diversas praias no litoral sul. O litoral de Ilhéus é o mais extenso e deslumbrante da Bahia, com aproximadamente 100 quilômetros de extensão. Vejam a Praia do Cururupe, nome originado pelo rio que desemboca no mar. Cabe salientar que a flora e fauna são indescritíveis, mas cito que se pode ver tartarugas e golfinhos bem perto das praias. Praias de água morna, areias brancas, ondas ideais para surf e outros esportes do mar, de onde saíram campeões nacionais e internacionais. Turistas do Brasil e do exterior ajudam a superar a crise financeira devido à vassoura de bruxa. Ilhéus, entretanto, não é só praia, folclore, alimentação. É história, é cultura, é a força do cacau. Apresento agora o depoimento de Marlene Lavinsky, a única descendente da família que cultiva o cacau na sua parte herdada da Fazenda Cordilheira. Ela construiu uma réplica do casarão da Fazenda Cordilheira, demonstrando o amor profundo pela terra e pela família. Sou Marlene Lavinsky de Andrade, nasci e vivi durante 30 anos na fazenda do meu avô, João Batista Lavinsky, produtor de cacau, a melhor época da minha vida. Ele batizou a fazenda de Cordilheira pela sua situação geográfica. Era um casarão avarandado, bem amplo, com salas e muitos quartos. Construiu igreja, escola, barcaça, campo de futebol e outros imóveis. A Fazenda Cordilheira situa-se no município de Ilhéus, às margens da BR-415, a 18 quilômetros de Ilhéus e a 9 de Itabuna. O casarão antigo da Fazenda Cordilheira foi demolido após seu falecimento e os herdeiros venderam a fazenda. Dos 100 hectares da área total, permaneci com a minha parte, 16,6 hectares, para seguir com a cultura do cacau. Na época era Pará, o Parazinho, mesmo sofrendo prejuízos com a vassoura de bruxa. A saudade foi tanta que há 10 anos resolvi construir uma réplica do casarão da Fazenda Cordilheira para manter acesa na lembrança tudo de bom que aprendemos na nossa infância e além da adolescência.
uma vez que todos os outros da família desistiram de continuar com seu tão querido sonho. Meu avô nasceu em 24 de junho de 1875, exatamente no dia de São João, festa famosa da Bahia. A comemoração do seu aniversário já era esperada por parentes, vizinhos, conhecidos, pois era sabido da fartura que lá eles iam encontrar. Sempre regada a licores, canjica, churrasco, a fogueira monstruosa, quadrilha, muito forró e outras comidas típicas da Bahia. Devido a esse interesse pela terra, o meu avô João Batista Lavinsky, por ser um trabalhador incansável, de iniciativa, íntegro, charmoso, generoso, apaixonado pela agricultura, carismático, em junho de 64, foi homenageado com o título de primeiro cacauicultor do ano. Recebeu também o primeiro cacau de ouro. Meu avô constituiu uma grande família, teve filhos, netos, e sempre moramos juntos na casa da fazenda. Ele ficou viúvo em 1947 e assim continuou até o seu falecimento aos 97 anos, em junho de 1971. O respeito ao próximo, aos mais velhos e o amor à terra foram e são os melhores ensinamentos que eu tive. Poder continuar com tudo isso é o meu maior desejo, inclusive começar com a produção de chocolate. Dando sequência ao nosso trabalho de divulgação da produção de cacau em Ilhéus, na Bahia, é com muita alegria que eu estou aqui na fazenda Alegrias. Então, Leonor, você mora aqui na fazenda, não é? Resolveu largar tudo e morar na fazenda. Sim, hoje eu moro aqui na fazenda, seguindo esse movimento que tem acontecido na região, né? Que depois de um período de êxodo rural, de muitas famílias que saíram do campo, né? De muitos filhos que procuraram outras profissões. A gente agora, nós estamos animados a voltar para a fazenda por conta desse movimento que está acontecendo na região em busca da amêndoa de qualidade. Hoje o Brasil está no rol dos países de amêndoa com aroma e sabor para o cacau, né? Fino, que produz amêndoas de qualidade, produz cacau para o chocolate fino, né, com mais aroma, mais sabor, livre de doenças. E isso está trazendo os jovens de volta para o campo, isso nos estimula, além de toda essa memória de amor pela terra, de toda essa memória afetiva, de história de família, que a gente gosta muito, né? Então, assim, voltar para o campo, fazendo uma coisa que tem a ver com os nossos sentimentos também, de memória, tudo é muito bom, assim. Não é, como eu digo, não é um sacrifício. Está nas veias, né? É, exato. A gente nasceu, a gente é filha do cacau. O nosso cacau Sul Bahia, ele é implantado aqui na região por esse sistema florestal, né? A Cabruca é um sistema agroflorestal de plantação da lavoura do cacau. O que acontece? O cacau, ele vem da mata amazônica, né? Daquela mata equatorial, muito úmida. Então, quando chega aqui na região, ele encontra um habitat muito similar ao habitat equatorial da Amazônia. Com a mesma umidade, com a mesma mata. E aí, a lavoura é introduzida embaixo da mata nativa. Cabruca é porque você tira as árvores menores e consegue fazer a plantação embaixo da Mata Atlântica. Isso foi iniciado há mais de 200 anos, né, que desde o primeiro pé de cacau que foi trazido para cá. E temos esse mesmo método até hoje. E isso faz do nosso cacau Sul Bahia ser um cacau especial. Isso torna o nosso terroir especial. Isso agrega valor ao nosso cacau, porque existe toda essa conservação desse bioma da Mata Atlântica, porque a lavoura de cacau, ela não destrói, ela é plantada junto com a mata. Então, assim, com o sistema Cabruca, é mantido todo um corredor ecológico que preserva, né, esse bioma Mata Atlântica. Que maravilha! Então, quando a gente olha aqui, por exemplo, toda essa mata que você vê aqui na frente,
toda essa mata embaixo é roça de cacau. Toda aí essa mata é cacau embaixo plantado. Então você, a gente consegue ver bem assim como conserva, como a mata está ali subsistindo, viva, junto com a roça. E linda, né? Exuberante. É. E vocês então desistiram de assumir suas profissões, não é? Como foi que você fez? Estudou direito, soube? É, eu estudei direito, é outra paixão também, né? Mas a vida vai levando a gente por caminhos que às vezes a gente não escolhe muito bem. A gente vai, às vezes tem um chamado que a gente vai atender. E hoje eu estou aqui trabalhando com isso, com muita alegria, com muito prazer. Eu estou aqui com o vice-prefeito de Ilhéus, José Nazar Pacheco Sobre, que vai nos contar seguramente coisas incríveis sobre a região cacaueira. Nazar? Obrigado, Olivia. Bom, né? Prazer estar podendo trabalhar com você nesse projeto, participar com você desse projeto, falando do cacau. Eu sou nascido numa família tradicionalmente de cacauicultores, que remota ao século XIX, o início da minha família como cacauicultores, e deixei de ser. Há 27 anos, em 93, com o advento da Show de Bruxa, eu, com minha decisão familiar, minha mãe e meus irmãos, após a morte do meu pai... Desculpe, com o advento da Vassoura de Bruxa, que foi em que época? A Vassoura de Bruxa foi em 89. Então, 4 anos depois, antes da vassoura chegar na nossa fazenda, a gente decidiu vender. Dona Vini é advogado, mas preferiu seguir a tradição da família na lavoura cacaueira, dedicando-se também à produção de chocolate. Uma clara demonstração da força do amor pela família e pelo cacau. Nós fazemos nosso chocolate desde a planta até a nossa barra. Resolvemos mostrar as nossas amêndoas e assim fazemos um trabalho apenas com as amêndoas produzidas aqui na Fazenda Alegrias. E hoje lançamos uma marca de chocolate que é a Senô, onde a gente nomeia a marca com o nome de nosso bisavô. Nós somos hoje que é aquele ali na foto. Nós somos hoje a sexta geração da família que trabalha nessa linha do cacau e a primeira que trabalha na linha do chocolate. Por favor, diga ao pessoal como é seu nome todo. Eu sou José Carlos Maltês Bastos. E sou produtor de cacau. Minha formação acadêmica é em farmácia bioquímica, mas estou aposentado e hoje me dedico a cacau e chocolate apenas. Você tem quantas fazendas de cacau? Só tenho uma pequena propriedade. Essa propriedade é o que ficou das 3 que meu pai tinha, mas que em função da doença da vassoura, ele resolveu vender porque disse que tinha contraído débito, não queria deixar minha mãe com débito. E aí ele se desfez das 2 fazendas. Essa ele não conseguiu se desfazer porque era um pouco afastada e terminou em minha mão. Quando ele faleceu, eu e meus 2 irmãos, e eles não tiveram interesse e eu assumi a fazenda. Você é neto sobrevivente do cacau, da lavoura cacaueira. Mas eu entendo que você vive de outros recursos. É verdade. Meus 2 avós, tanto o paterno como o materno, eles labutaram com cacau. Aí no começo dos anos 1900, né, o século 20, eles já estavam com fazendas implantadas. E para encurtar a história, chegou em mim. Num momento de muito desânimo, de muita desilusão e de que precisava muita força para trabalhar.
E terminou, como falei antes, que meus irmãos não toparam e eu fui adiante. Mas são 30 anos sangrando. É, a gente sabe que a lavoura, cacaueira, é uma coisa que é indescritível. Você contar e dizer, e traduzir tudo que significou para essa região. É você dizer dos valores que se tinha com recursos que aqui era gerada, é difícil dizer. Eu sempre falo uma coisa assim que às vezes as pessoas parece uma jactância, parece uma coisa assim meio vaidosa, mas é um parâmetro que eu falo. E falo, acredite quem quiser. Eu não trocava de pneu, eu trocava de carro. Ah, isso? É, eu e uma número imenso de pessoas, né? Então a gente tinha essa prática de sobreviver e viver de uma forma que ninguém pensava que um dia aquilo ia acabar, né? O cacau viveu alguns ciclos de problema nos anos 30, com o debacle internacional da crise americana que transmitiu a todo o mundo. O cacau caiu. Qual é a sua visão futura do cacau? Eu sou otimista, incorrigivelmente otimista. Naturalmente, um otimista que tenta viver com os pés no chão. É, jamais vamos ter a pujança, o ciclo de ouro, como assim era chamado. Falar em cacau era falar dinheiro. Tem cacau, tem dinheiro. Né? Jamais vamos ter da forma como teve outrora. É, a gente tinha quantidade, as pessoas tinham quantidade, quantidade de terras, quantidade de pés para produzir frutos, e não tínhamos preocupação com a qualidade. Eu acho que o futuro do cacau está nessa preocupação com o manejo adequado, certo, correto, agregando valor ao produto, como já tinha dito, com todas as práticas que devem ser feitas. Então o cacau vai ter um futuro que eu acho que é promissor para aquele que se preocupar com essa questão de oferecer um produto de qualidade com preço diferenciado. É, hoje as empresas, inclusive, se preocupam em ter um produto que possa ser vendido com o melhor valor, e há uma exigência dos consumidores, né, sobretudo nos países mais desenvolvidos, de querer um produto que tenha certificação dessas questões. Assim, a maior característica e principal característica do cacau sul-Bahia está no cacau Pará-Parazinho, esse cacau forasteiro, cacau comum. Isso. Essa é uma variedade de cacau trinitário. Ele já é um cacau que chega no final da década de 80, início de 90, e ele vem já na busca das soluções da vassoura de bruxa. É um cacau que já vem com uma certa pesquisa de cruzamentos, que é uma variedade que já é introduzida na luta contra a vassoura, né? Hoje, as principais variedades de cacau que têm tolerância e resistência à vassoura de bruxa são, em sua grande parte, da variedade trinitário. Então, assim, até o trabalho do Jardim Clonal que a gente faz hoje, de preparação para... Desculpe, o que você quer dizer sobre variedade trinitária? O cacau se divide em três grandes variedades. Ele é o trinitário, que é essa variedade. Ele é o forasteiro, que seria o Pará. E ele tem o crioulo. O cacau amazônico, ele é basicamente um cacau forasteiro. E o cacau trinitário, ele está aí, é a terceira variedade, que ele seria uma variedade que ele tem características que estaria entre essas duas outras. Ele não é nem um cacau tão suave quanto o crioulo, nem tão intenso quanto o forasteiro. Eu tomei, meu pai morreu em 97, e a partir daí eu já tomei conta. 97 para cá, a propriedade está comigo, em meu nome, comprei dos irmãos. Cheia de vassoura de bruxa. Cheia de vassoura e com os débitos. Eu assumi os débitos todos, que ainda os tenho. Para você empreender, você precisa de algum recurso de investimento. Então, se você for montar hoje um boteco, você tem que ter algum capital. Ou você tem, ou vão lhe emprestar.
Se você for montar um açougue, uma quitanda, tudo isso carece investimento. Maltês, vocês vão a Brasília para lutar para aprovação dessa medida? Essa é uma ferida grande que você tocou. A gente, para ir a Brasília, ou vai do próprio bolso, ou dificilmente você consegue um custeio. Porque as nossas organizações, nossas instituições estão todas esfaceladas também. É preciso que a gente tenha o pé no chão, porque é um momento ímpar esse que, do fundo do poço, a gente descobriu que pode produzir muito cacau, cacau de alta qualidade, pode fazer chocolate, pode tirar manteiga, pode fazer tudo. Então talvez valha a pena esse investimento, mais ainda, né? Todo mundo se reúne em um grupo e ir para Brasília para lutar por essa... Por esse empréstimo. Veja bem, o nosso grande problema é que até a nossa liberdade de produção, se a gente quiser assumir como agricultor, as indústrias não têm interesse, porque são um mercado oligopsônico, são 4 ou 5 compradores no mundo inteiro, onde tem cacau, só compra eles. Eles veem com interesse o aumento da produção e da produtividade, mas que seja vendido para eles. Então a gente não conta com o apoio efetivo da indústria, por exemplo. A gente tem que desencavar, a gente tem que botar a faca na boca feito Rambo e partir para Brasília mais fortemente, com mais sangue na guerra. Estou imaginando. Eu estou aqui com Francisco Lima Filho, fazendeiro de cacau, produtor, no momento com 5 fazendas de cacau, não é? Em Ilhéus. O que foi, Francisco, que aconteceu em maio de 1989 na região? Foi descoberta a vassoura de bruxa em maio de 89 e aí me procuraram, interditaram até eu entrar na fazenda e começaram a tomar atitudes drásticas. Jogagem de Cobre Sandóis, por sinal, intoxicou muita gente pelo rio Catulé. E disso erradicaram toda a área. A sua fazenda, que tinha 22 hectares, não é? Foi a primeira a sofrer esse processo de disseminação. E a área total dessa área de vassoura de bruxa foram 138 hectares. Você pode me descrever como é essa vassoura de bruxa? O formato dela, o que, que ela faz? A vassoura de bruxa é uma formação de um cogumelo, tá entendendo? E que pela manhã ela libera esporos. Esses esporos, onde ele bate, é outra vassoura. A amêndoa fica meia dura e quase não se aproveita. Quase? Quase não se aproveita. Pode se aproveitar se não for fermentado. Em agosto de 1989, né, como você me disse, toda a plantação da lavoura cacaueira foi exterminada, disseminada, né, acabada. Então, o que aconteceu de 1989 até agora? Entramos logo no começo em colapso. 30 anos de crise, 30 anos sem assistência, 30 anos falidos, e que até hoje nós levamos isso sem condições de melhora. Agora, eu tenho uma colheitazinha de cravo, é que vem me ajudando a trabalhar dentro do cacau. O que você faz no momento, além do cravo e ter a sua fazenda de cacau? Você resolveu... Não, eu sou apenas cacauicultor. Eu vivo da cacauicultura. Você só vende as amêndoas? Só vendo as amêndoas. Não quis ainda entrar no mercado do... Por enquanto, não. Mas se eu for partir, eu só vou partir para tirar a torta e a manteiga. Da manteiga de cacau, você pode fazer o quê? Há várias coisas. Porque a própria... Você, quando tira a manteiga do cacau, você pode tirar até 90% e tantos%. A partir do momento que você começa a acrescentar a manteiga, ele vai adoçando. O cacau comum mesmo, por exemplo, ele está na faixa aí de 74%. Enquanto que no exterior, tá entendendo? Querem
cacau de 90, 87, 90, 92%. Então tem que tirar a manteiga. Veja bem, falar um pouco da fazenda para você ver a realidade da gente. Eu tenho uma pequena área dentro da fazenda, onde eu trato finamente, onde está instalado lá o Projeto 500, que é um projeto que recebi hoje, foi até premiado pela CEPLAC, como disse Chico, pilotado pelo Dr. Ivan. E lá a gente implantou esse programa que a gente melhora a produtividade e qualidade do cacau. Então, você faz, além de produzir o chocolate, estou vendo aqui, tem 70%, 80%, 56% e 65%, não é? 80%. É um chocolate de muita qualidade, né? Dessa qualidade, a gente consegue fazer chocolate. Porque o chocolate que você costuma comer é um chocolate, entre aspas, porque mesmo os melhores europeus, eles são feitos a partir de manteiga e torta. E muitas vezes o cacau é de qualidade tão inferior que eles põem baunilha para tapear o sabor. Esse tipo de chocolate é um chocolate novo no mundo. Esse chocolate tem no máximo 15 anos de divulgado através de máquinas pequenas, porque antigamente um pequeno não podia pensar em fazer chocolate. E que você consegue fazer diretamente da amêndoa até chegar nesse ponto. Aí só entra açúcar, a manteiga de cacau e um pouco de lecitina de soja devido ao equipamento que você usa. Porque a lecitina, ela entra só como um emulsificante. Então não tem nada químico, não tem conservante nenhum e ele ainda assim consegue ter uma durabilidade de aproximadamente 2 anos se for guardado em condições adequadas. Então, nós chegamos à conclusão de que não dava para continuar vivendo de cacau. Se nós não verticalizássemos o produto, se nós não puséssemos, acrescesse qualidade e o investimento da verticalização, nós não conseguiríamos sobreviver. E a ideia foi chocolate, porque graças a um pesquisador da CEPLAC, o Raimundo Mororó, a quem aproveito e presto homenagem, ele conseguiu bolar e encomendar algumas máquinas menores e tal. E aí apareceu a possibilidade de realmente nós fazermos chocolate em pequena escala. Hoje você pode fazer até 1,5 kg de chocolate. Que beleza. Tá entendendo? E aí a gente enveredou por esse caminho. Como a qualidade do cacau é alta, muito bom. Nós somos hoje o quarto ou quinto, não vou precisar bem agora, consumidor de chocolate do mundo. Nós somos o único país que produzimos cacau, temos de lá até o consumo final, que é o consumidor de chocolate. Eu soube que são 80 empresas que fazem chocolate na região cacaueira. Deve ter em torno de 80 marcas hoje de chocolate nesse sistema Bintubar. Eu convido vocês a provar o chocolate agora, mesmo assim, porque eu trouxe esses chocolates para vocês. Qual deles eu abro? Olha, vamos fazer o seguinte. Qual é o seu nível de consumo de chocolate? Para a gente poder conversar. Vocês. Eu sempre compro 70, 80. Então vamos abrir o 70%. Eu gostei porque é vermelho, né? É. Segura aqui, por favor. Então, Maltês, muito obrigada mesmo. Estou encantadíssima. Além disso, ainda vou ganhei chocolates. Olha o brilho desse cacau, desse chocolate. Maravilha, né? Esse é um chocolate. Maravilha. É um chocolate de origem. Você tem aqui as coordenadas geográficas da área onde o cacau é produzido. E uma coisa que eu me esqueci de lhe dizer. Provavelmente, o chocolate que você estão degustando agora, uma grande parte dele foi, o fruto foi feito à mão, porque nós fazemos polinização de cacau para complementar a produtividade. Para você degustar melhor, morda o chocolate apenas para quebrar. Depois deixa ele passear um pouquinho na língua e o céu da boca, você vai começar a perceber algumas coisas que de outra maneira você não percebe.
Eu estou agora com o irmão da Leonor, Antônio Lavigne, que vai agora dar outras explicações sobre o cacau, sobre a produção do cacau e como funciona a fazenda, tá? Então, Tom, você poderia me dizer, falar sobre esses frutos aqui em cima da mesa? O cacau, ele é proveniente da América Central. O cacau chega no Brasil pelo Baixo Amazonas e de lá ele vem para a Bahia. A principal variedade que chega é essa variedade, né? A variedade forasteira, hoje denominada de amelonados. Eles são os frutos que são introduzidos aqui no sul da Bahia e que fazem todo o primeiro processo da... o processo de chegada do cacau na Bahia. Falar em entre safra é interessante porque cacau é uma fruta que ela tem um ciclo longo produtivo, ela produz, a gente tem uma safra temporã, que é uma safra que corre de abril a julho, e a gente tem a safra realmente que ela vai girar o segundo semestre até aproximadamente dezembro a janeiro. A entre safra seria exatamente esse período que estamos, né, de janeiro a abril, que é um período que nós utilizamos para o manejo da fazenda. Então, assim, é um período que é intensificado todo o trabalho de correção de solo, correção de copa das plantas, manejo de podas. É quando a gente, tipo, arruma a fazenda para que ela volte ao processo de produção. E aí, a gente conseguiu ainda aqui algumas coisas devido a uma mudança climáticazinha que tivemos no ano passado. Então, esse aqui é uma variedade de híbrido, né? Que é um híbrido trazido pela CEPLAC na década de 80, se eu não me engano, 70, 80. E a gente tem aqui... Ai, que beleza! Esse é o fruto de cacau. Fruto de cacau, hoje, a gente, no cultivo, a gente utiliza apenas as sementes, né? Essa casca, ela é... só usada, ela é decomposta e usada como adubo orgânico dentro da propriedade ou alguma outra coisa do tipo. Né? E aqui é o fruto de cacau. Tá. Esse é um fruto que ele está verdoengo para maduro, por mais que ele já esteja com a casca amarela. Você percebe que ele ainda tem uma polpa opaca e não muito brilhosa, que são características de um fruto que ele está ainda no processo de conclusão do seu amadurecimento. Então aqui a gente pode chupar esse branquinho, esse, sim, como você chama, a polpa. A polpa. Aí depois que retira, vamos supor que você não vai, vamos dizer assim, tirar essa polpa e comer a polpa. Como você faria para chegar na amêndoa? Então, o nosso processo de beneficiamento, ele se inicia primeiro por... Vamos falar um pouco de cacau fino, certo? Cacau fino para o cacau book, que seria o cacau da grande indústria, a gente tem uma primeira diferença. Hoje, quando a gente fala de cacau de qualidade, cacau fino, cacau gourmet, ou alguma dessas definições múltiplas que ele tem tido ultimamente, seria um cacau que ele passa por um processo de seleção desde a sua colheita, certo? Certo. Hoje, para se ter cacau de qualidade, a gente, no primeiro passo, a gente vai colher o fruto pela sua maturação, que tem que estar na sua maturação ideal. Depois vamos olhar se ele está com sanidade, se a fruta está completamente saudável. E daí iniciar todo um processo de beneficiamento. Nesse caso, todas essas preenchem esse requisito? Todas essas preenchem esse requisito. Então aqui... Agora não, todas estão saudáveis. Agora o ponto de maturação delas, aparentemente nenhuma está no que a gente espera. Essa que seria a que se encontra numa característica mais madura, aparentemente, externamente, né? Você percebe que na polpa ela não está ainda. O que acontece? O cacau, ele é uma planta de... O ciclo do cacau, ele é um ciclo um pouco longo, né? Ele desde o lançamento do botão, a abertura da flor, a fecundação da flor e a formação do primeiro birilo, você vai ter até o fruto maduro a ponto de colheita, aproximadamente 6 meses. Então, dessa florzinha fecundada até o birro, que vira um fruto pronto para ser colhido,
você vai ter em torno de 6 meses. Então, começa a semente... Não, a flor. A flor, depois... Você tem uma flor, da flor, a fecundação, com a flor fecundada, você tem um birro, que ele vai formar... Birro e, é o... Olha, um pequenininho aqui em cima, ó. Tá vendo? Você tem um birrinho, esse birro deve ter uns 30 dias no máximo, 20 dias. Então você, dele até o fruto maduro, a ponto de colheita, aproximadamente 6 meses. 6 meses? 6 meses. Então todo mês você tem uma floração nova, então você tem na mesma planta inúmeros estágios de maturação e de idade dos frutos. E depois desses 6 meses, o que que acontece? Ele está pronto para ser colhido. Mas ainda não para chegar na produção, né? Não, ele está pronto para ser colhido. No momento que ele é colhido, o cacau colhido, para o nosso processo de beneficiamento, ele vai ser entre da colheita à amêndoa pronta, a gente deve demorar em torno de 25 dias. No máximo, 3 dias após a colheita, ele vai ser quebrado, retirado dessa casca externa e levado para o processo de beneficiamento, que é o primeiro estágio lá, que seria a fermentação. Aqui já é o primeiro passo da fermentação, da primeira etapa do beneficiamento, né? Quando o cacau, depois de quebrado, escolhido o ponto de maturação e a sanidade, a gente aqui subdivide ele em 2 grupos. O grupo que vai ser fermentado para um cacau de qualidade, que a gente vai jogar nessas gavetas menores, e o outra parte do cacau, que é o que vai para o processo tradicional, para o cacau commodity, que a gente fermenta nessas caixas maiores. Então aqui a gente vai fazer um rigoroso controle de fermentação, onde a gente faz um controle de temperatura dessa massa e que a gente mantém. Como é que ele funciona? A gente tem uma primeira fase anaeróbica, onde ele será fermentado entre 16 e 48 horas, dependendo da sua temperatura. Né? Esses açúcares vão quebrando, eles vão virando álcool, e esse processo acontece durante esse período até a gente atingir uma faixa de 32 a 34 graus, onde a gente vai revolver essa massa, que seria misturar ela para homogenizar, e trocar ela de uma caixa para outra, aonde a gente enche toda essa massa de oxigênio, interrompe o processo anaeróbico e passa para uma fermentação aeróbica, que vai ser uma fermentação acética, onde o nosso objetivo aí vai ser realmente liberar os ácidos acéticos, e principalmente estes, e corrigir a astringência da amêndoa. Então, essa fermentação ocorre por mais 5 a 6 dias aqui na caixa de fermentação e a gente vai revolvendo a cada pico de temperatura que a gente atinge. Então, chegou na temperatura que a gente espera, essa massa é remexida, oxigenada novamente e aí vamos levando. Ela chega até uma temperatura de aproximadamente 50 graus, que é onde a gente atinge a morte do germe, e a gente atinge os objetivos do processo de fermentação que a gente quer. Aí, no momento certo, nós interrompemos essa fermentação, é quando a gente leva essa amêndoa para as barcaças para iniciar o processo de secagem. Hoje, na entre safra, a gente tem ela vazia, mas é para apresentar apenas assim. Trabalhamos ainda na estrutura tradicional, plástico de madeira, entendeu? Que é como sempre se secou o cacau. E com toda essa estrutura nossa, que é uma estrutura ainda muito tradicional, década de 80, a gente aqui ainda consegue fazer, hoje, o cacau de qualidade, atingir os números que a gente precisa, conseguimos os números de fermentação, os números de pH que a gente busca e em cima de toda essa estrutura mesmo.
Então, eu entendi que aqui fica de 12 a 15 dias, não é isso? Isso, essa barcaça... No sol. A sol. Quando chove, tem que puxar. Exato. Na verdade, para a gente conseguir chegar a esse período todo, nós controlamos o tempo de secagem com o telhado. A massa de cacau fica aqui, exposta ao sol, e a gente controla quanto tempo de sol ela vai ter por dia. Então, o cacau de qualidade, como a gente precisa de uma secagem retardada por mais tempo, porque na secagem nós volatilizamos os ácidos, principalmente os ácidos, o ácido acético, e nesse processo a gente tem que retardar para que isso perdure por mais tempo, essa volatilização. Então a gente vai controlando o sol com o telhado. O sol está muito quente, a gente precisa que ele dure mais alguns dias, a gente vai, encosta a barcaça. Não é só quando chove. Não é só quando chove. E aqui eu queria mostrar a vocês que seria lá de baixo, mas a gente completa aqui, né? Já a amêndoa seca pronta. Assim, o que a gente busca na fermentação. Ai, já tem cheirinho de chocolate. A gente busca na fermentação isso aqui, né? Com o processo de fermentação, a gente vai abrir as galerias. A gente quer elas marrons, galerias abertas e germe morto. Então, assim, quando a gente consegue 65% de amêndoas nessas características, a gente tem a gente tem a qualidade que a gente busca. Então, concluindo a secagem, a gente tem as amêndoas prontas, né? E aí a gente vem para nossa área de armazenamento. Na nossa área de armazenamento, a gente divide as áreas no nosso cacau. Esse seria um cacau bulk, certo? Que é um cacau que vai ser vendido para a indústria. Ele é um cacau que ele não tem tanto rigor de beneficiamento, é o cacau que ele passa por um processo menos controlado, principalmente o controle de sanidade. E aqui nós temos um lote de cacau de aroma, certo? Esse cacau ele está separado para chocolate fino, né? Que você vai ter um cacau que ele vai ter um cheiro melhor, ele vai ter uma característica mais cuidada e se espera que dele a gente tenha atingido aqui os cheiro delicioso, os números que a gente quer de fermentação, de controle, de tudo, tá certo? E aquele? São todos lotes, cada... São todos lotes de cacau de qualidade. Esses lotes estão todos sob análise. Eles foram meu fim de safra. Então, como a gente entrou no processo de férias, tudo eles estão agora para fazer as análises, confirmar os índices de fermentação que a gente quer. Se ele atingir os números que a gente quer, nós vamos pegar esses lotes todos e enviar para o IG, que é uma instituição que nos dá a rastreabilidade desses lotes, né? Então, a cada lote desse, você vê que cada saco vai ter um nome. 26, 22, 23, porque cada um foi feito em seu bloco específico e cada um vai ter um resultado individual. Então, depois de pronto, a gente tem aqui os lotes de cacau para chocolate. Aqui agora a gente encerra o processo de beneficiamento da amêndoa, então a gente conclui com as amêndoas prontas, secas e ensacadas. Tá, então depois disso eu imagino que vem a melhor parte, não é? Sim, agora vamos à melhor parte. Aí aqui temos um pouco dos nossos chocolates e os produtos que são provenientes do cacau, né? A geleia, nós fazemos um melaço, um nibs. Chocolate branco, posso? Que delícia! Adoro. Eu já tinha provado antes, mas... Esse é um 36% cacau. Mas é o melhor, não é? É.
Hoje temos aqui uma linha ao leite, né? Um dark milk. Trabalhamos com um vegano, 70% cacau. E um chocolate branco, 36% cacau. O melaço que a gente faz, ela é uma redução do mel de cacau. Ele não tem adição de nada, é o mel de cacau reduzido. Tudo isso sai dessa amêndoa. Tudo isso sai do cacau. Estamos chegando, daqui a poucos minutos, na fazenda do Gerson, que fica entre Ilhéus e Itabuna, nessa rodovia maravilhosa e linda. E o Gerson é um produtor de cacau e está produzindo chocolate também de muita qualidade. A fazenda do Gerson faz turismo rural também. Eles recebem os turistas, explicam todo o processo que se faz com o cacau, com as amêndoas e o trabalho do chocolate. Eu estou aqui com o fazendeiro Gerson Marques, de Itapetinga, e ele chegou aqui na região cacaueira, né, em Ilhéus, na época da vassoura da bruxa, vassoura de bruxa, e comprou essa fazenda a si mesmo e hoje é um homem de sucesso. Parabéns. Obrigado. Eu estou encantada, essa fazenda é linda e eu já soube que seu turismo rural é maravilhoso. E eu gostaria que você explicasse as pessoas para que aprendam, né, como produzir mais e tirar mais benefícios dessas terras. Obrigado, Olivia. Na verdade, nós, quando adquirimos a fazenda, essa propriedade ela estava abandonada. Aqui foi uma Sés Maria, uma propriedade que tem 2 séculos de existência, mas estava abandonada, muito maltratada. E nós fomos recuperar, primeiro focado no cacau, mas infelizmente era um período em que a vassoura estava, né, ainda chegando, iniciando, já bastante agressiva, já devastando muito, e não tivemos sucesso com o cacau, claro, nesse momento. E então achamos por bem, para viabilizar a manutenção da fazenda, pelo menos, desenvolver o turismo, já que a fazenda é naturalmente muito bonita, e havia uma carência, uma demanda por turismo rural aqui na região, e não havia, nesse momento, nenhuma fazenda oferecendo essa possibilidade. Nós formatamos o produto, fomos estudar como fazer esse tour aqui na fazenda da melhor forma possível, para permitir que as pessoas pudessem aprender, conviver e ter uma experiência com o cacau. Entendemos que a abordagem aqui era toda em volta do cacau mesmo, do cacau, da Mata Atlântica, das cabrucas, da floresta, né? Não optamos por não entrar na ideia do coronelismo, nesse aspecto mais folclórico, histórico, político. Nada disso, não achamos que não tinha nada a ver com esse caminho plenamente. Aí. E fomos por um caminho de mostrar a Mata Atlântica, o cacau e as cabrucas. Deu muito certo. Hoje nossa fazenda é a principal referência no TripAdvisor, no Google Maps. Nós temos a melhor nota da cidade nas atrações da cidade. Recebemos pessoas do mundo inteiro, funcionamos todos os dias e aprendemos com o próprio público também, já são 14 anos trabalhando com turismo, a cada vez mais ir ajustando o produto a um modelo hoje que eu chamo de turismo de experiência. Na verdade, o turista vive uma experiência aqui durante as 2 horas que ele passa dentro da fazenda, é um tour guiado, ele vai conhecer a nossa plantação, vai chupar cacau, vai conhecer a cabruca, a mata, vai visitar também as barcaças, ver a parte de fermentação e secagem do cacau. Todos esses momentos ele está degustando cacau, está cheirando, está chupando amêndoa de cacau. E depois aqui na sede da fazenda ele vai degustar nossos chocolates e outros produtos que nós fazemos. Nós fazemos mel de cacau, fazemos geleia de mel de cacau, fazemos nibs caramelizado, amêndoas caramelizadas. E eles vão então conhecer esses produtos. Além dos chocolates, nós fazemos diversos chocolates e eles vão conhecer os diversos teores do nosso chocolate, o que é um chocolate 80%, chocolate street to bar, né? Da árvore à barra, um conceito de chocolate muito mais autêntico, muito mais verdadeiro. E com isso, de qualidade, de alta qualidade, feito com cacau fino, com cacau
em que nós trabalhamos longamente aqui para poder a fermentação tirar a acidez, o amargor desse cacau e permitir que seja um chocolate equilibrado, gostoso, mas, no entanto, intenso, com o sabor do cacau fortemente presente ao chocolate. E isso tem dado um resultado muito bom, seja como visita, seja como negócio do chocolate. A paixão é porque o chocolate nos obrigou a estudar muito e a fazer coisas que a gente não sabia que tinha condição de fazer. Por exemplo, que era muito simples antes, né? Pegava o cacau, tirava as amêndoas, ensacava e exportava, né? Para o pessoal fazer o chocolate. Isso, isso. Agora vocês estão fazendo, né? É muito lindo isso. O chocolate, por exemplo, nos obrigou a estudar um pouco e conhecer marketing, design, logística. E o senhor, eu chamo de doutor, o doutor mercado. O mercado é senhor de tudo. O mercado é quem manda. Se ele disse o que quer e o que não quer comprar de você. Uma desvantagem que a gente tem é que, pela produção nossa ser artesanal, embora use máquinas, os volumes são pequenos. Enquanto os volumes são pequenos, você sabe que o custo unitário cresce. Sim. É preciso que você tenha uma demanda maior para que você faça uma produção mais robusta e derrube o ponto de equilíbrio. Aí você pode baixar o preço do chocolate. E você tem intenção de exportar cacau para os Estados? Eu tenho. Já estudamos bastante, inclusive com o Ministério lá da Indústria e Comércio. Mas eu acho que ainda não estou pronto. Não está no momento. Não é o momento certo para entrar no mercado externo. Eu acho que o Brasil ainda tem um mercado aberto com um apetite sensacional para comer chocolate. E essa placa tinha um serviço de extensão que foi extinto agora, que funcionava para os proprietários e extensivos, os trabalhadores, isso. Que também tinha cursos, eles faziam um tipo de qualificação, né? Mas eram poucos aqueles que se preocupavam. Então, aquele que se preocupar com isso, aquele que tiver essa meta, essa visão, esse vai chegar ao final com um sucesso, que, repito, não vai ser como foi, mas vai dar para sobreviver. Eu espero que vocês possam divulgar isso, levando a informação ao mundo, né? Essa é a intenção. Mais uma vez, o Cacau, a gente tem o privilégio de ser conhecido mundialmente em função da obra Madiana. Ilhéus é um município dos mais conhecidos no mundo, reflexo dos livros da literatura de Jorge Amado, e agora com esse documentário, com esse trabalho, com certeza outras pessoas terão mais informações atualizadas. Isso, exatamente. Vamos seguir em frente agora, após esse maravilhoso depoimento do vice-prefeito José Nazal. O cacau, por muito tempo, viveu apenas o mercado da amêndoa, né? Exato. E nesse novo momento de reencontro do produtor e do produto, nós caminhamos um passo de agregar valor à produção. Então, nós vamos caminhando, buscando o que tudo o cacau pode nos dar e como a gente pode agregar valor a tudo isso. Então, nós vivemos uma região que produz cacau há 200 anos e nós estamos hoje na região aprendendo a consumir o Nibs. Pois é. Então, assim, é um passo de reeducação de todos, de cultural, desde o produtor ao mercado de uma forma ampla. O consumidor, né? É. Eu me lembro, na minha época, que nós entendíamos somente da amêndoa. Vinha para cá, todo mundo pisando naquela amêndoa, ensacava e os caminhões levavam nos navios para ir para o exterior. E eu nunca imaginei que éramos nós que mandávamos as amêndoas para eles fazerem o chocolate que nós comprávamos depois. Então é lindo esse trabalho. É lindo esse trabalho de manter aqui o que é nosso, a nossa cultura, né? A produção, o sacrifício que é manter uma árvore dessa, meu Deus. Vem isso, né, minha cara? Ah, a gente que agradece. Eu me lembro dela, eu me lembro de vocês, meu seu pai, que e todo de mundo. Fato agradece poder até expor a nossa cultura, expor o que é o nosso cacau, que
cacau passa de um... Ele transpassa a relação de negócio, porque ele além de ser um negócio, ele é algo que a gente respira de fato. Exatamente. Né? É uma cultura que encanta e que nos mantém preso à terra, ao local. É uma paixão. Não é vender um produto, né? Não é só vender um produto, dentro, exatamente. Dentro de uma caixa de chocolate vai muito mais do que o chocolate, exatamente. Né? Vai o nosso trabalho, vai muito amor, muito cuidado, muita dedicação. Desde o momento que a gente faz a muda para plantar até a hora que a gente vai embalar o chocolate, tem todo um cuidado ali. Tanto o nosso como de todo o grupo que está caminhando nesse passo com a gente, né? De, é um movimento realmente. É um movimento grande de pessoas e, assim, o nosso grupo de trabalho também, né? Tipo, a gente... O cacau, para a gente ter esse cacau, a gente passa... Essa amêndoa passou por várias mãos aqui dentro. Ninguém te segura mais. Depois que você começou a estudar. Graças a Ivan, a Rosenildo, Milton... Professores. É que mudaram, estão mudando o pensamento da gente, colocando a gente para trabalhar e ter melhor produtividade. Ou seja, se vocês tivessem essa experiência anterior de estudo, de conhecimento... A gente não estaria no que está. Interessante. Eu acho isso um estímulo muito grande para os jovens, escutarem isso e verificar que o estudo é muito importante mesmo, né? Francisco Lima Filho disse... Ninguém me segura mais depois que comecei a estudar. Subentendendo que, se tivesse estudado antes da vassoura de bruxa, não teria perdido 5 das 10 fazendas de cacau que tinha. E ainda diz, a gente não estaria no que está. Com isso, nos deixou uma mensagem, estimulando o estudo e o conhecimento como importantes e essenciais para se ter sucesso e enfrentar as adversidades nos negócios. O que vocês acabaram de assistir é uma ferramenta para divulgar a produção dos cacauicultores aqui da região cacaueira e mostrar para o mundo inteiro o chocolate que está sendo produzido aqui na região. Chocolate de excelência, chocolate artesanal, feito por meio de técnicas inovadoras com sabor e qualidade indiscutíveis. Foi uma experiência linda e fantástica. Eu quero agradecer a todos aqueles que colaboraram, que me ensinaram e que me mostraram tudo o que está acontecendo na região. She takes a drag, looks down on me. You know what, kid? Smoking his shit anyways. I myself look confused or smashed or crushed. Pretty much just a cigarette by then. Just happened.